I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say. Next time that I see. Que saudade de vocês! Tudo bem aí, minhas bolinhas de chuva? Estou aqui iniciando o nosso vídeo de hoje, preparando o meu almoço. Assim, gente, que eu terminar de preparar o meu almoço, na verdade, em horário bem cedo, eu vou fazer uma faxina na minha cozinha pela manhã. Então, eu peço para vocês, com muito amor, com muito carinho, puxem a cadeira, sente-se, que agora vem um vlog bem legal para você. Eu decidi fazer algo bem rapidinho aqui na cozinha hoje, porque como eu falei para vocês, eu quero dar uma faxina aqui na cozinha. Então eu não fico elaborando muita coisa arada não, senão eu perco muito tempo no fogão e acabo que não dando atenção para aquilo que eu coloquei de prioridade hoje. Como eu tô preparando o almoço aqui logo de início, é por conta do Yuri que ele vai para a escola. Então eu foquei primeiro aqui na comida, para mim depois pegar firme na faxina nessa parte da manhã. Difícil é sentir esse cheirinho gostoso pela manhã e nem chegou o horário de almoço, tá bem longe ainda. Mas tudo bem, vamos que vamos. Decidi aqui fazer brócolis na manteiga com alho frito, gente, que fica uma delícia, né? Assim vai complementar o meu franguinho. Vocês viram que eu coloquei bastante temperinho aí no tom da cor vermelhinha. Por isso que tá essa cor aí meio estouradinha aí no vídeo pra vocês. Mas tá uma delícia. Eu vou complementar agora com o creme de leite, aonde eu vou colocar esse montão aqui. Porque depois eu já deixo marmita pronta do meu povo. E é assim que a gente vai fazendo as coisas da gente, né? Já adiantando tudo que a gente pode. I'm driving, you're smiling, just really doing nothing. That's the thing I like about you. It's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you.
wanna make you repeat it and repeat it again. Yeah, you make the sky so blue. No, nothing's complicated with you. Hey, playing songs on the radio, sing along to the words that we don't know how. Brings out the rounds. Let's just run. Vamos iniciar agora aqui a nossa faxina. De fundo tem máquina trabalhando, porque eu já coloquei roupa para poder estar batendo, enquanto eu vou fazendo outras coisas. A gente tem que tentar aproveitar o máximo do nosso tempo e colocar tudo em ordem. You were tall, I looked up. From where I sat, wished I wouldn't dress up. Your first line, won't forget. So is it true? No one's taking you yet. I remember people staring as we stepped outside. They had only one goal: get me off of your mind. I was no good, they said. You could do much better, but you gave them one middle finger and the door shut. 'Cause I know we are real as can be. Although we stick to each other, we're free. We still dream of what we could be. You still amaze me. Us lasting longer than them, standing stronger than them, let them think we are crazy. 'Cause I know we are real as can be. You still amaze me. Now that we've come so far, they're going nuts about how happy we are. See the bond that we made. It all seems real now that I'm not afraid. And we really got them. Yeah, we sure did ride it out. 'Cause we have each other. That's what it's all about. I was no good, they said. You could do much better. Nesse momento, eu vou devolvendo agora todas as coisinhas de enfeite do armário, porque foi tudo tirado do pozinho, né? E agora eu tô devolvendo tudo no lugar, tudo limpinho. Nesse borrifador eu fiz um desengordurante caseiro, bem simples, a maioria de vocês conhecem, mas é muito eficaz, que é o detergente, água, vinagre de álcool e álcool também. Eu fiz a olho, gente, a misturinha, coloquei um pouquinho de cada um ali, misturei e super deu certo, tá bom? Vocês estão vendo que eu esfreguei meu armário com o lado da buchinha verde, mas não se preocupem que não vai arranhar o meu armário, porque essa buchinha, ela já tava bem gasta. É o barulho mesmo, porque esse meu armário, ele é áspero, né? Então, só de passar qualquer coisa, até mesmo o pano, como vocês estão vendo, faz um barulho, tá bom? Recebi bastante mensagem de vocês me perguntando: Carlinha, cadê a compra do mês? Bom, eu estou fazendo essa faxina exatamente para isso. Eu amo deixar a cozinha toda limpinha para receber as bênçãos que o Senhor, né, vai nos enviar. Então, eu sou muito grata a Deus. E por isso a dedicação sempre em limpar toda a cozinha para poder receber todo o alimento, as bênçãos que o Senhor há de derramar sobre nós, né? E que Deus abençoe aí seu lar, a sua casa, para que todos nós venhamos
abastecer o nosso celeiro e que sejamos sempre gratos em cuidar do nosso lar, da nossa casa, porque isso agrada ao coração de Deus, ver nós se dedicando à nossa família, né? Porque não é somente ao lar as coisas, e sim para quem nós fazemos todas essas coisas. Primeiramente ao nosso Senhor e depois vem a nossa família e o prazer de nós podermos ter saúde para podermos cuidar do nosso lar e da nossa casa. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have you. O azulejo, como vocês viram, e limpei aqui também essa parte aqui onde fica meus potes de mantimento. Deixei bem limpinho, troquei o forrinho, tá vendo? Ficou tudo bem limpinho, organizadinho, ó. Eu vou colocar essa cortina aqui, gente, aqui na minha janela, porque não dá para ficar sem cortina, né? E a outra eu coloquei para lavar. E vou colocar essa limpinha. Essa daqui não tem muito detalhe, ela é mais branquinha, tem uns desenhos de florzinha, mas tudo envolvido com a cor branquinha mesmo. É até bom porque aí não fica tão coisarada, né? Porque já tem bastante enfeitezinho. Minha cozinha, vocês sabem que é cheia de flu-flu, né? Aí não fica tão pesado o ar, né? Então eu vou colocar ela aqui. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, thing is so. So call me out, baby.
Eu vim correndo aqui para a máquina, que eu vou colocar a cortina que tá suja da cozinha, porque eu coloquei aquela limpinha que vocês viram, né? Aquela outra lá, ela é toda branquinha, mais lisinha. Essa daqui tem desenho. Aí eu vou colocar ela aqui dentro e vou aproveitar a máquina e vou colocar também as cortinas da sala e também a cortina da sala de jantar, tá? Vou colocar tudo aqui. Eu amarrei aqui, ó, pontinha, e vou colocar tudo aqui. Porque tudo é branquinho, né, gente? Aí dá pra lavar. Essa daqui é a que mais tá suja, que essa daqui é a da copa. Ela é da cozinha, na verdade. É isso que tá mais suja, sabe? Prontinho. Aí agora eu vou colocar pra encher, vou colocar sabão em pó, água sanitária e vou deixar aí fazer o processo da máquina. Aí quando tiver na metade do processo ali, eu vou desligar a máquina e vou deixar uns 30 minutos de molho pra poder ficar extremamente branquinha essas cortinas. Atualizando aqui, gente, coloquei as capinhas de cadeira aqui também, tá? Junto com as cortinas. Então tá tudo aí dentro, ó, a cortina aqui... As capinhas, que essas capinhas minhas aqui, elas são a bege. Mas mesmo que eu coloco na água sanitária, não tem problema. Ela continua e mantém sempre o mesmo tom de cor. Vou colocar aqui pra bater, tá? E na hora que ela chegar a encher aqui, vai ser o momento que eu vou colocar a água sanitária. Eu não vou jogar ela direto agora. Só depois que ela encher, aí eu abro a tampa aqui e coloco a água sanitária. Aí eu vou colocar no nível alto de água... Aqui tá no pesado sujo, e é isso mesmo, aí eu só vou diminuir aqui a frequência, que eu gosto do molho curto agitação, que limpa super bem. Aqui tem o molho longo agitação, mas aí não tem necessidade, aqui já faz o serviço que eu quero. Hey, I've been dreaming about you, every night I see your clearest day. Just something about the way you make. Olha, eu acabei de trocar a água da plantinha. Também lavei todos esses potinhos aqui. Eu tô meio aqui só passando mais ou menos pra vocês o que eu tô fazendo por conta do horário, tá? Mas assim eu sei que vocês vão entendendo. Vou começar a esfregar. E o produtinho que eu vou estar usando é esse aqui, ó. Sapólio cremoso cloro. É ele, gente, que mantém minha pia branquinha, sabe? Que nessa prateleira eu mantenho branquinho. Esse produto aqui, ele é maravilhoso. Ele é maravilhoso mesmo. Pra quem tem pia branca aí, ó, pode se jogar. Eu falo pra vocês, ele é maravilhoso. Tanto que eu uso há muito tempo. Quem me acompanha aí sabe que eu uso há bastante tempo esse produto. Não sou patrocinada por eles, mas eu tenho que elogiar um produto top e bom, né? Então, ele é muito bom. Meninas, eu peço para vocês um minuto da sua atenção pro vídeo que eu vou colocar rapidinho aqui para vocês assistirem. É de uma amiga, uma pessoa muito especial, onde o marido sofreu um acidente, o elevador caiu da casa deles e eles estão precisando muito da ajuda das pessoas para se inscreverem no canal, acompanhar eles ali de pertinho, para ver se ajuda ela a monetizar o canal e eles começarem a ganhar o dinheirinho deles, para ela poder conseguir auxiliar e ajudar o seu esposo. Então eu vou colocar o vídeo, que nada melhor do que a pessoa que tá passando pelo problema, pela prova, ela mesma explicar, tá bom? Então me aguardem, vou colocar o vídeo dela e já volto com vocês. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Cíntia Lima e eu quero aqui através do canal da Carlinha, né, apresentar para vocês o meu canal aqui no YouTube, que se chama Casinha de Cíntia e Edson Lima. Sim, pessoal, do meu esposo também, né, porque nós dois somos um casal sozinhos dois, né, e nós temos esse canal onde eu mostro a minha rotina, a nossa rotina,
o nosso dia a dia e principalmente uma fase que nós estamos passando agora, né? Que está gerando um grande testemunho na nossa vida do que Deus tem feito, né? Através de algo que aconteceu com meu esposo. Como vocês veem, ele está aqui, né? Ele está acamado. Mas lá no meu canal, pessoal, vocês vão ficar sabendo o que foi que aconteceu com ele e acompanhar essa rotina, nosso dia a dia. Sim, vou mostrar para vocês tudo o que acontece, né? Toda a história, né, do que aconteceu com ele. E eu quero deixar para vocês na descrição do vídeo, né, desse vídeo meu, né? O link, né, aqui do nosso canal no YouTube e também o link lá do Instagram para que vocês possam me seguir e assim vocês terem um acompanhamento melhor, né, que é no Instagram, tá bom? E eu quero desde já agradecer, né, a todos vocês, né, que são os inscritos e inscritas da Carlinha, né, e agradecer a ela e a toda a família dela, tá? Um beijo, Carlinha, um abraço a todos vocês. E até os nossos vídeos. Pessoal, vocês viram a Cíntia? Ela é uma bênção. E ela tem uma história muito, muito assim, gente, chocante. Vale a pena vocês irem lá no canal dela, conhecer a história dela. Porque vai mexer com muitas pessoas, assim como mexeu comigo. Depois de ter limpado aqui, agora eu vou vir pra essa parte aqui. Tô com um borrifador com cloro. Eu vou borrifar assim, ó, no rejunte. Cloro puro, tá? Eu sempre faço isso porque fica bem escurinho essa parte aqui. Então, aí eu deixo aqui de molho. Daqui a pouco eu venho, esfrego e aí já tá pronto. I'm driving, you're smiling. And we keep on driving, we just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you.
Já reparou, minha irmã e meu irmão, quantas vezes nós somos fortes para ajudar os outros e fracos para nos ajudar a nós mesmos? Muitas vezes damos conselhos para todos, mas não seguimos o conselho dado. Devemos olhar para dentro de nós, fortalecer aquilo que está fraco. E para acontecer tudo isso, devemos orar e buscar a Deus. O Espírito Santo, ele nos fortalece, ele nos coloca de pé para prosseguirmos com uma força que nem nós conseguimos entender, mas é a força que ele emana e derrama sobre nós. Olha o que o Senhor nos diz no dia de hoje, na Bíblia Sagrada, em Josué, capítulo 1, versículo 9, diz assim: lembre-se da minha ordem, seja forte e corajoso, não fique desanimado, nem tenha medo, porque eu, o Senhor, seu Deus, estarei com você em qualquer lugar para onde você for. Amém? Jesus te ama, minhas amigas e amigos, e eu também. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu creio, minhas amigas, que Ele quer. Tchau, pessoal!